mensageiro natural de coisas naturais. Quando eu falava dessas cores maravilhosas, quando eu falava desses nomes só, mas eu falava desse temporal. Você não me escutou, você não aí, botequeiros e botequeiras, trailerados e traileradas. Olá, chegando mais um boteco. Ei, sexta-feira, hein? Custou, mas chegou a sexta. É, essa semana foi lascada pra nós, né, Diogo? Foi lascada demais, né? Foi. Vambora. Vambora aqui, ó. A vida é pra quem vive. Isso aí. Então vamos, pessoal, vamos começar pelos salves aí pra quem deixou os recadinhos pra gente, né? Boa. Tem vários, né? Opa! Cada semana tem mais. É, a Karina e o Enzo, né? Enzo! Enzo! Agora já foi incluído na lista, né, Enzo? Luciano Felski, de Itajaí, que já tá virando sócio já também, né? Daqui a pouco vai ter que mandar carteirinha pra ele. O Luciano Felski, deixa eu acho que eu deixei algum comentário por último, mas eu não lembro. Mas ele comentou, que ele é de Itajaí, e ele comentou... Que a gente esqueceu o nome da associação na outra semana. É, da Anne. Bom, daqui a pouco eu falo. Termino o salve aí que eu falo. Eu vou pegar um enfeite de mesa que eu falei que ia colocar aqui no boteco, esqueci. Vai dando salve. O Eduardo Pintos, Paulo Davi da Silva, Danilo Luz, Célio França, Márcio Zinelli Paim, João Marcos Ilene, de Videira, Santa Catarina, o Vanderlei Oliveira de Souza. Opa, esse é bom, hein? É o grandão. Winnebago grande. Eduardo Pintos, de novo. Jesse Sátiro, Rafael Guedes, Karina Enzo, Rubens Pedroso, Ivair Sebastião Lange, Vilmar Neuner. Família Van Mulá. Van? Mulá. Mulá. É. É, gostei. Let's go. E a Marido Cardoso. Isso aí. Aí tem os recadinhos, né? Então, vamos começar pelo Luciano Felski. O Luciano Felski, de Itajaí, ele tinha... lembrado o nome da associação que a gente falou no boteco passado, quando eu contei a história que a gente chegou, né, em Itajaí e tal, e botou o veleiro e tal, se quiser que lá, fomos recebidos e tal, e ele me lembrou da Anne. Aí eu falei, ah, puxa vida, então, você sabe que quando eu cheguei lá, e aí eu respondi para ele na mensagem, olha que legal a coincidência, a gente parou e o pessoal foi beber chopp e eu fui atrás do parafuso de inox, porque é um parafuso de inox que tem que segurar a âncora num distorcedor, né? A corrente fica lá e como o veleiro gira, tem que ter um distorcedor, né? Que é um negócio que gira e a âncora na ponta. E o parafuso que quebrou é o que liga o distorcedor à âncora. E você imagina que é uma âncora pesada para segurar um barco, né? Tinha que ser um parafuso parrudo com... duas porcas, uma arruela de pressão, enfim, uma função. Eu não conhecia nada, nunca tinha ido a Itajaí. E aí nós chegamos lá e eu saí correndo, fui lá e comecei a conversar com um com o outro na marina, onde é que tem uma loja, onde é que tem uma loja. E tinha um senhor que estava dentro do carro com o vidro abaixado e ele ouviu a perguntando para um outro rapaz perto do carro dele. E o cara falou, ah, acho que tem que ir lá no centro, você pode ir por aqui e tal, e tem um ônibus que passa. E esse senhor falou assim pra mim, ah, sobe aí que eu te levo lá. Depois eu vim a conhecer, se chamava senhor Amazon. Não me conhecia, botou dentro do carro, levou até a loja, né? Me ajudou a orientar, a comprar o parafuso. Me trouxe de volta para a marina e a gente acabou conhecendo como é a vida de viajante, né? Seja no mar ou na terra, acabou conhecendo o senhor Amazon. E ele tinha barco, né? Ele era sabia da encrenca que a gente teve. Ele era um excelente marceneiro, ele fez um barco, era um motor vela, né? Tinha mastro? Acho que tinha mastro, né? Ou não tinha? Eu acho que não. Não lembro, mas ele tinha uma embarcação maravilhosa que ele fez tudo, da maçaneta, a porta, o corrimão, toda a marcenaria feita inteiro feita por ele. E depois acabou falecendo. E aí, conversando com o Felski, né? Contei resumidamente essa história para ele e falei assim, ah, o senhor Amazon? Eu sou muito amigo do filho dele. Então...
Tudo bem que tá já é pequeno, mas né? O mundo, né? Eu ter conhecido o seu Amazon e o mundo deu, ó, fechou o ciclo aqui, né? É super legal. Depois mais pra frente tem uma outra historinha de Itajaí, vou contar uma outra historinha. Itajaí rendeu história. Rendeu muita história. Então, Bruno Agostinho, fala um pouco mais sobre a vida a bordo. Quase comprei um veleiro, mas estou achando que a terra é mais legal. Pô, tá rendendo história esses veleiros aí. Não, fala aí, Diana. Responde aí você. Quase comprei um veleiro. Então, a gente também tá achando no momento que a vida em terra tá mais legal, né? Que o veleiro, cara, é muito legal, mas ele envolve um... Ele dá muito trabalho, né? Você não tem acesso fácil às coisas, quando você está no meio do mar é mais complicado, né, conseguir desde suprimento até que nem, né, ele teve que rodar a Itajaí para arrumar uma pecinha, que é uma coisa simples, né, mas como é específico para embarcação, acaba sendo uma tarefa meio inglória, né. Acho que tudo tem dois lados, né, nós conhecemos lugares maravilhosos, claro. Praias maravilhosas, ilhas maravilhosas, vivenciamos, pô, você chegar perto de uma baleia jubarte que está migrando para Abrolhos, conhecer Abrolhos, as praias do lado de fora da Ilha Grande, são lugares paradisíacos que muito poucas pessoas têm esse tipo de experiência, né? E a Vera nos proporcionou isso. Agora, o veleiro é um negócio que assim, é diferente do trailer, porque o trailer, quando você não está usando, ele está aqui no quintal, ele não dá trabalho, não dá despesa, não tem quase manutenção, ele está de boa. Barco não, o barco ele fica na água salgada acaba com o barco inteiro, com todas as peças de metal, mesmo sendo inox, vela, capotaria, é tudo extremamente caro, você precisa de um marinheiro para cuidar, porque você não está no seu quintal, ele precisa abrir, senão tudo mofa. Então todo dia precisa ficar aberto o barco, a não ser quando chove, né? Mas precisa abrir todo dia, fechar todo dia, jogar água doce, lavar o barco uma vez por semana no mínimo, funcionar motor, trocar nodo de motor. Então se não é uma coisa que você usa muito... Ó, pra vocês terem uma ideia, uma pintura de fundo, ela precisa ser feita anualmente. Todo ano você precisa tirar o barco da água, botar ele no seco, pagar alguém para raspar todo o casco, pintar a tinta venenosa, descer o barco e colocar ele na água. E normalmente isso não se faz na sua marina, então você precisa levar até algum lugar que faça isso. Então é uma função, um dinheiro, cada lata de tinta, vamos, acho que 5 no nosso barco ia, 4 a 5 latas, cada lata custa mais de R$700. A mão de obra do cara, você não faz uma pintura de fundo anual por menos de 7, 8 mil reais. Então é uma coisa que se você não usar, se você não estiver viajando, se você não estiver efetivamente usando, não vale a pena, a não ser que você tenha grana para empatar. Então, no tempo que a gente teve veleiro, a gente usou muito. Nós fomos para Santa Catarina, fomos para Bahia, fomos para Brolhos, nossa, viajamos muito de veleiro. E aí, eu acho que é um custo que vale a pena. Agora, se eu tiver um veleiro... Para passar fim de semana, sim. Para ir daqui ali, para fazer um churrasquinho, aluga, que é mais barato. Opção, né? Você pode alugar, é super tranquilo alugar, desde que você tenha agora, a habilitação. É maravilhoso, pega uma represa, você está aqui em Guarapiranga, Paranoá, Brasília, enfim, tem lugares que você pode ter um veleiro e usar em represa, um veleirinho menor, você vai ter um prazer de velejar também, né? Aqui. E muito mais tranquilo que no mar. Enfim, não se preocupa com maré, com coragem, com nada. Vida a bordo, né? Ele queria saber de vida a bordo, né? Vida a bordo, ela é um pouco mais complicada do que no trailer. Primeiro porque você está restrito à área do barco, né? A área do barco, você não pode falar, ah, não, hoje eu não estou afim, eu vou sair, vou dar um rolê. Não dá para você dar um rolê, a não ser que você pegue seu bote ou vá para uma ilha. Segunda coisa, se você pega um tempo ruim, você fica confinado dentro do barco e o barco... ele é balança, não tem ruim nem fala, né? Qualquer dia a gente conta a história de Ubatuba. Aí você fica confinado dentro do barco, chacoalhando, não pode, não tem para onde sair, você tem que ficar dentro mesmo, porque senão você se molha, né? Então eu acho que o conforto no barco, ele é muito menor do que num trailer, né? E assim, fora que para você ter um espaço equivalente a um trailer mediano em um barco, é uma coisa assim, vamos supor, um trailer hoje,
você compra um trailer com um bom espaço, entre 60, se for usado, antigo, até 180, se for novo, 190, enfim, por aí. Para vocês terem uma ideia, não, menos de 200, mas para vocês terem uma ideia, para um barco que tenha o conforto equivalente a esse, a isso, você vai pagar, um usado, um 34 pés, você vai pagar R$400 mil, R$450 mil, entendeu? Então assim, é um mercado que eu não entendo, uma parte dos custos a gente entende, porque imposto, porque Brasil e tal, mas muita coisa é mercado, é fibra de vidro, né? Não tem, é uma forma com fibra de vidro e um acabamento, então, enfim. Então. É isso. Toca. Que mais? Cezinha Trefilho. Se possível, produz um vídeo sobre trailers nacionais. Vou para São Paulo ver a trailers. Parece bem legal. Beijo para minha filha Giovana e para minha esposa Carla. Giovana e Carla, beijo para vocês. E aí? Não, acho que assim, a gente está meio confinado. Uma questão da gente fazer vídeo, vamos ser bem claro. Fazer um vídeo sobre trailers nacionais significa que a gente precisa uma produção mega, né? Porque você vai precisar pegar, quatro, cinco trailers ou uma fábrica, você vai ter que pegar o carro, pegar o equipamento, levar até não sei aonde. Primeiro você vai precisar ligar, conversar com a pessoa, pedir autorização, né? Fazer roteiro, ir lá, gravar e tal. Então assim, é um trampo. Produzir esses vídeos não é uma coisa, a pessoa assiste, ela acha que é simples, mas não é. Quando você tropeça no trailer, muitas vezes, né, você está no campo, você acaba fazendo amizade com alguém, ou você conhece alguém, você fala, posso mostrar o seu trailer? Ah, pode, então você pega e mostra o trailer. Mas se você sair do zero para ir, por exemplo, para uma RR trailer, para uma, enfim, marca XYZ, é uma coisa que demanda tempo, dinheiro, né, porque nada você tem que viajar, atravessar São Paulo. Então é uma coisa que a gente, assim, eu não está fora dos meus planos, dos nossos planos, né, no canal. Mas nesse momento, não dá para a gente fazer isso. Né? Não dá para investir nisso, não dá para... Até por conta da pandemia, né? Nós tomamos vacina essa semana. Né? Tomamos vacina na terça-feira e estamos esperando aí. Depois que der uma acalmada, quem sabe a gente... entra em contato aí com o pessoal e tenta fazer um bem bolado aí pra gente poder mostrar. A ideia do canal é essa, né? Mostrar as novidades e tal. Mas tem essa dificuldade técnica, né? Não é assim, vamos lá, vamos atravessar, pega o carro, a gente mora em Vargem Grande Paulista, atravessar São Paulo. Ah, mas você falar, mas por que vocês mostram... porque a gente acha no caminho, né? Ah, mostrou o fulano, mostrou o ciclano, porque a gente, né, encontrou e com essa facilidade que ele falou, né? Ou eventualmente a Itu Trailer, porque a gente tem o trailer, daí que a gente comprou na Itu Trailer, e Itu fica aqui perto, a gente tem uma amizade com o Marcos, e a gente eventualmente vai lá para alguma coisa. Então assim, ó Marcos, deu problema, traz aqui que eu arrumo para você sem problema. Aí a gente leva o trailer lá, enquanto ele está arrumando alguma coisa, a gente já faz 5, 6 vídeos, porque tem o trailer tal, tá, chegou novidade, esse está à venda, esse é velho, esse foi na troca. Diana, vamos aproveitar. E aí a gente faz 10 vídeos numa ida, por exemplo. Né? Então tem essas, a gente aproveita essas bocadas. Né? Eduardo Monteiro Silvestre. Tamo junto, abraço de Itapetininga. Aê, Itapetininga. É pertinho aqui, logo aqui. Aqui, né? Vizinho. Um Tirico. Tirico, espingarda. Rudimar de Tomasi, seria legal conseguir dados das fábricas aqui no Brasil, o aumento de vendas dos veículos e recreação. Ah, dos veículos de recreação. Abraços, Rudilena de Caxias do Sul. Então, Rudilena, né, o negócio aqui não tem, né? Não tem. Não tem. Porque assim, como é que funciona o negócio? Eu vou te falar porque assim, eu tenho experiência, o meu ramo, durante muitos anos foi educação, e ainda é. Né? A minha família tem escola, eu dirijo escola, Diana dá aula e tal. E nós já fizemos parte de uma associação, que hoje não existe mais, que tinha as maiores escolas de São Paulo, que aliás eu nem sei porque a gente fazia parte, de uma escola pequenininha, é porque nossos pais eram amigos de um outro dono de escola que acabou convidando e a gente se enfiou lá, nessa associação, e tinha muita informação. Mas o que acontece? Quando você pede uma informação,
o brasileiro ainda tem uma visão um pouco limitada. Ele acha que não, porque é segredo, porque eu não vou contar quantos trailers eu faço, é meu, vão me roubar, vão me prejudicar, eu vou ser prejudicado. Ele não tem uma cabeça corporativa que necessitaria ter para que o mercado como um todo fosse para frente, né? Você tem muito poucas informações. Alguma coisa hoje você tem, mas é pouca, da ANFATRE, né, que é a Associação Nacional Fabricante de Televisão. A gente conseguiu levantar um pouco através daquela pesquisa também. Nós, né, fizemos uma pesquisa, foi exatamente por causa dessa dificuldade que nós fizemos uma pesquisa. Não sei se você já viu. Se você não viu a pesquisa e quiser receber, aliás, você e quem mais quiser receber, nós fizemos uma pesquisa sobre o perfil do caravanista brasileiro esse ano. Não, ano passado, já final do ano passado. E ela está à disposição, é só você mandar um e-mail para trailerandoporai@gmail.com, trailerandoporai, tudo junto, @gmail.com, dizendo, me manda a pesquisa, e a gente manda um link para você, você baixa os arquivos da pesquisa, tem um PDF com todos os gráficos, tudo bonitinho, quem são, de onde são, quanto ganha, tarará, enfim, esmiuçando a pesquisa, e tem outro arquivo que é um XLS para quem gosta de analisá-lo. Por linha e tal, se quiser reorganizar. Para os estatísticos de plantão. Tem um link, a gente manda para você o link, você mesmo baixa, está no Google Drive, e você pode ter acesso a bastante informação. Mas é assim, né? Aqui no Brasil as informações são muito poucas, tanto que a gente organizou, né, a pesquisa. A gente organizou e a resposta foi voluntária. Então tem fabricante que respondeu, tem fabricante que não respondeu. Então a gente não tem, na verdade, o perfil dos fabricantes. A nossa intenção era inclusive fazer o perfil dos trailers, dos usuários, né? E fornecer aos, porque muitos fabricantes pediram os resultados, interessaram, o que é muito legal, para conhecer o público e para se adequar, né? Eu acho que conforme a gente for fomentando isso, for desenvolvendo esse tipo de disseminação de informação, é melhor para todo mundo, né? Magda Ferreira, Boteco Trailerando tem papo inteligente, música boa e cerveja, tudo de bom. Valeu, Magda. Inteligente é por conta dela, música é por conta dela. Elaine Cristina Vilela, de Andrade Cristina. Boa noite, adoramos vocês. Elaine Ivaí, de Bauru. Vocês? Bauru. Bauru. Grande Bauru, conheço Bauru. Muito bem, esses foram os recadinhos da semana. Aí o assunto de hoje... O assunto que temos aí. Esse aqui já foi aqui? Não. Quer falar do... Pablo Alcolea. No próximo Boteco, poderia resumir os prós e contras de trailer com um e dois eixos. Gostaria de saber mais sobre as diferenças de estabilidade, conforto e consumo de combustível com trailer de um e dois rodados. Vamos lá, Diana. Primeira coisa que eu sei que você vai falar é sobre... Pedágio. Não. Não? Não. Sobre a capacidade de carga. Ah, sim, é que eu sempre bato nessa tecla. Primeira coisa, os trailers com um eixo, eles têm a capacidade de carga, ou seja, coisas que você pode pôr dentro dele, elas são limitadas ao... Tem um limite. Tem um limite que é muito pequeno. Muito pequeno. Né? Então, por exemplo, os trailers da Wienerwald, que a gente conhece, ele... Podia colocar, acho que 300 e poucos quilos só. Eu lembro, mas assim, é muito pouco. Mas era assim, coisa, se você enchesse a caixa d'água, botasse um botijão de gás, sobrava assim, você podia pôr uma caixa de cerveja e acabou. Isso. Então assim, o rodado duplo, ele divide essa capacidade. Porque assim, o fabricante, ele faz o cálculo, tem o engenheiro, e a capacidade de carga, que é um termo técnico, é um dado técnico, que é a capacidade que o trailer tem de levar carga além do próprio peso, ele é calculado em cima de um eixo ou dividindo em dois eixos. E quando você tem um trailer de um eixo só, é muito pouca. É muito pouca. É isso que a Diana falou. Se você pegar a capacidade de carga dele em quilos, né? Cento de sei lá quantos, 200 quilos. Aí você enche uma caixa d'água, que já são cento e poucos quilos. Depois você enche uma caixa de água servida, que são mais 90, cento e pouco. Vai, vamos supor que você não ande com ela. Mas você vai, despejou lá, 60 quilos. Já são 160 quilos, mais a água servida, que sejam uns 20 quilos de descarga lá. Acabou. Praticamente, aí você ainda vai ter toda a tralha que a gente leva, que você leva. Né? Se você colocou um banco de bateria, se você ampliou o banco de bateria, que não veio no projeto original, já é um peso a mais. Cada bateria que
pesam, né, uma desgramaiada de peso, depois mais as malas todas, guarda-sol, a caixa com sei lá o que mais, a cerveja, o vinho, a comida, você excede o peso. Excedeu o peso, o que acontece? Aí você vai alterar a estabilidade. Aí você vai começar a entrar numa zona de perigo. Claro que os caras sempre têm uma... como chama? Um jogo de cintura aí, um pouco, né? Eles limitam para baixo. Eles subdimensionam. É, eles sobredimensionam, né? Enfim, eles têm, têm um jogo de cintura. Eles falam que é tanto, mas sempre é um pouquinho mais. Isso. Mas aí você começa a entrar numa zona perigosa. E o de dois eixos, não, você tem muito mais. É só vocês darem uma pesquisada aí. Pega, por exemplo, o Unibego, vê os modelos, você encontra a ficha técnica, é super fácil aí pela internet, e compara, né? É, capacidade de carga dos modelos que tem um eixo, capacidade de carga dos modelos que tem dois eixos, vocês vão ver a diferença é absurda. Isso é uma coisa. Outra coisa que a Diana já falou, pedágio, você paga o dobro. Né? O trailer você paga metade a mais, paga 50% a mais de um eixo. O nosso a gente paga o dobro. Então, se o pedágio é R$12, a gente paga R$24, porque é um outro carro, entre aspas. Com o eixo você pagaria R$18, né? Pagaria 50%, né? Outra coisa realmente é a estabilidade, né? É. Por exemplo, fura um pneu de um trailer de dois eixos. Você nem na sente. Hora. Não, você nem sente. Ah, sim. De dois eixos. De dois eixos. E o de um eixo só, na hora você já perde a estabilidade do trailer. Muita gente teve problema porque nem sentiu. Por isso que a gente anda com sensor de pressão, com alarme. Ele tem um alarme com a pressão máxima e pressão mínima. Quando está muito calor, você roda muito, a tendência é ele aumentar a pressão interna do pneu, ele dispara o alarme. A gente já chegou a parar na estrada para esvaziar um pouco o pneu, né, várias vezes. E a mesma coisa para baixo. Se por acaso furar o pneu e começar a esvaziar, ele vai apitar lá o alarmezinho. Então, assim, é muito mais estável e bastante mais seguro, né? Em relação a gasto de combustível, eu não sei. Tecnicamente, eu não sei. Eu imagino que seja um pouco a mais, por conta do arrasto. Mas, assim, não é isso. O combustível, você vai gastar uns 30% a mais do que o uso normal. Eu acredito que você não vai gastar 32, 33, não vai chegar muito absurdo. Porque é o peso do trailer, que na verdade está te segurando o carro. E a máquina que está tendo que fazer mais força para puxar, que vai determinar esse gasto. Se é um ou dois eixos, acho que não vai fluir, não. Mas eu nunca tive trailer de um eixo, não posso te falar. Tá? Então, acho que foi respondido. Né? Assunto. Vamos falar sobre um filme. Outro filme. Filme. Gente, filme maravilhoso, fala aí, maravilhoso. Mara. Então, esse filme, ele se chama 17. 17. Esse está disponível na Netflix, tá? Não precisa cometer nenhum crime ilícito para poder... Ilícito, advogada, doutora, nenhum ilícito. Para poder assistir, tá? Ele está disponível na Netflix. É um filme maravilhoso, ele é de 2019, uma produção espanhola. E conta a história de um menino que tinha uns problemas, assim, de comportamentais, né? Não, o menino é autista, tá? Isso é... É. Ele é autista, é um jovem, não é um menino. Ele chama 17 porque o rapaz tem 17 anos, ele tá às vésperas de completar 18 anos, e ele é problemático pelo fato de ele ser autista, e eu não sei se as pessoas... Não deixa claro isso no filme, se elas não percebem, não sabem que ele é autista, ou se... porque ele ficou meio que largado na família e coisa e tal. Sei que ele, tudo que eu estou contando aqui tem no trailer, que eu, em seguida da gente comentar, eu vou colocar o trailer aí para vocês verem, tá? Ele apronta, ele rouba, ele vai parar num reformatório, e nesse reformatório faz parte do tratamento lá, né? Eles colocarem cachorros, né? com os jovens, para que eles desenvolvam uma relação de responsabilidade, e ensinar os cachorros, blá, blá, blá. Só que os cachorros não são deles, são cachorros de um abrigo. E os cachorros são adotados, vira e mexe. E um belo dia, o cachorro dele não aparece, porque ele foi adotado. E ele fica desmontado, né? E aí, o que acontece? Lógico, ele foge do reformatório para ir, porque o cachorro é dele, na cabeça dele. É meu cachorro e eu vou atrás do meu cachorro. E
o irmão dele, que foi quem, na verdade, o denunciou para que ele fosse internado, ele vai procurar o irmão dele tem um motorhome, e esse é o nosso mod aqui, né? É um road movie, bota ele no motorhome, ele fala assim, nós não podemos sair sem a nossa avó, porque a nossa avó está morrendo, ela está nos últimos dias de vida, e ela quer ser enterrada lá na aldeia, junto com o vovô. Então eles pegam a avó moribunda, colocam dentro do motorhome um moleque autista e o irmão e saem para achar o cachorro dele. Esse é o resumo do filme, mas assim, é um vídeo que ele é um filme que ele é maravilhoso, você morre de rir. Ele é engraçado, é intenso, é profundo. Chora, nós choramos, nós terminamos o filme chorando. Ele é surpreendente, porque as coisas não são óbvias. Não é um filme do tipo clichê, não é uma comédia pastelão. Daquelas, né, papai, não sei o quê, a família que sai, blá, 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 aquelas bobagens. Não, nada contra, porque eu gosto de rir também. Mas ele é muito engraçado nas situações, né, armadas. Ele é surpreendente porque ele vai por uns caminhos que você não espera que vá. Né? E ele é comovente porque trata de relações pessoais, e da família, da avó que está morrendo, do autismo, da relação entre os irmãos, a relação familiar, a relação com o cachorro. É muito, muito, muito bonito. Muito legal. E vou deixar o trailer aí com vocês para vocês assistirem agora! O que tem que fazer? Cuidar deles, levar para passear, brincar com eles. Por que tem que aprender a cuidar de um cachorro? Para que aprenda a cuidar de si mesmo. Não! Tá me chamando de cachorro? Um pouco, sim. E aí? Você deveria estar feliz, Hector. Por quê? Porque ele foi adotado. Hector, espera! Espera, Hector! Mas quando ele fugiu? Ontem à tarde. Eu acho que tem a ver com um cachorro. Ou ovelha. Ele deu o nome de ovelha pra um cachorro? Isso. Ai, meu Deus. Anda, fala que você fugiu pelo maldito cachorro. É meu, e eu vou pegar de volta. Tá, qual é o seu plano? Procurar o seu cachorro ou enterrar a vovó no povoado? As duas coisas. Vovó, não morre até eu voltar. Para. Por que você tá de chinelo? Eles pegaram o meu tênis. Por quê? Pra que eu não fugisse. Que medida eficiente. Você acha que se eu não tivesse coração, eu ia tá fazendo isso? Talvez você esteja tentando recuperar. Vai ver que seu cachorro tá aí. Não é assim. Quando você era criança e fazia birra, qual era a única coisa que te acalmava? Era eu imitando cachorro. Você não lembra, né? Eu era o cachorro agora. Você ficava de boa. Bons tempos aqueles, quando nós éramos irmãos. Legal, né? Então assistam 17 Netflix, imperdível, imperdível, imperdível. É, uma curiosidade é que o cachorro ovelha, que aparece aí, vocês viram, no filme de verdade, ele era o único cachorro que não era de alguém. Todos os cachorros eram emprestados para gravar o filme. Esse realmente era um cachorro de um abrigo para ser adotado. Eles quiseram ser autênticos. E aí o que aconteceu? O ator, né, que é o, como é que ele chama? Biel Montoro, que faz o Hector, né, que é o autista, que é primoroso, um ator de primeira, um ator maravilhoso. Você olha, quem conhece as síndromes, né, ligadas ao espectro autista, você vai ver a interpretação desse cara. Ele, o ator, né, adotou o cachorro no final da gravação do filme, adotou o cachorro e continuou, tá, chama ovelha e mora lá com ele. Você procurar na internet aí, você vai achar. Ele e o Nacho Sanches, que é o Ismael, que é o irmão dele, são muito bons atores e eu acho que é um filme que vale a pena ser visto. Faz tempo que a gente não assistiu um filme tão legal. Né? É. Perfeito. É isso aí. Para encerrar, vou dar uma informação. Achei um negócio curioso aqui, uma coisa bem curiosa, que é assim, uma empresa que é a Oracle Lightning, eu não sei se tem a ver com a Oracle original, talvez sim, porque os Estados Unidos é meio... esse povo adora processar quando pega o nome, né? fornecedora de soluções em LED. Ela está produzindo adesivos em LED. Olha que legal.
São LEDs ultra finos, de menos de 1 milímetro. Eles começaram produzindo para empresas de corrida, né? Que nos Estados Unidos é uma grande indústria, né? Tem corrida de tudo que é carro, tudo que é estado. Essa aí fica a série fica em Louisiana, perto de New Orleans, ali no sul dos Estados Unidos. Eles foram criados para esses carros de corrida e agora estão no mercado só sob encomenda, né? Você precisa... eles fazem o design do seu... eles constroem, vamos dizer, o adesivo em torno de um logotipo específico, né? É feito de material eletroluminescente que brilha, são instalados com fita adesiva, cada adesivo vem com um pequeno inversor que se conecta a uma alimentação 12 volts com interruptor e fica aquele logotipo. Eu achei interessante que é uma novidade, eles estão começando a vender para barco, para motorhome, para esse tipo de coisa, e talvez em breve a gente veja por aí. Então, adesivos com LED. De LED, né? Adesivos LEDados. Adesivos LEDados. Então, se você ouvir falar, primeiro no trailer, depois chegamos com a notícia exclusiva para você. Acho que é isso, né, Diana? Quer falar mais alguma coisa? Só lembrando que muita gente que não assistiu o Boteco na outra semana perguntou cadê os vídeos de sábado. Cadê os vídeos de sábado? É porque não assiste até o fim. Os vídeos de sábado estão na quarta-feira. A gente passou para quarta-feira, os motivos foram explicados no Boteco passado. E ó, deu certo, porque aumentou as visualizações, aumentaram, né? Tava muito seguida, né? Sexta e sábado. Então, para quem não assistiu a explicação, sexta e sábado. As visualizações estavam caindo, tanto do Boteco, que estava um pouco fraco, quanto a dos vídeos de viagem. Então a gente colocou aí para quarta-feira. Então agora ficou o Boteco na sexta e o vídeo de viagem na quarta-feira, dando aquele relax para você no meio da semana e na véspera do fim de semana. Compartilha com seus amigos, fala para a gente, ajuda o canal a crescer, conta para os outros, bota no seu grupo de zap, conta para a família. É um programa familiar feito... né? Para as famílias, para as pessoas que acreditam que viagem de trailer, motorhome, não precisa ser uma coisa super de marketing, que eu moro, porque eu viajo, porque todo dia tem vídeo. Não, é isso, a gente trabalha, a gente viaja de férias, e os vídeos que vocês veem são feitos nas férias, quando a gente viaja. Somos uma família normal, comum, né? De carne e osso. O pessoal pergunta, né? Muito, mas e aí, quando vocês vão voltar? Não, a gente está aqui, né? A gente trabalha, a gente tem... Nesse momento nós estamos aqui trabalhando para poder ter dinheiro para as próximas férias. Poder viajar de novo. Isso aí. Gente. Ó, Instagram, arroba trailerando. Tem sempre novidades, sempre coisas interessantes que a gente está postando também no Instagram. A Helena ajuda bastante a gente. Voltou para casa para voltar a estudar. No Instagram ela está sempre mais presente do que nos vídeos, arroba trailerando. Se quiser entrar em contato com a gente pelo Instagram, manda um direct ou manda no e-mail, que eu já falei, né? Que é o trailerandoporaí@gmail.com. E é isso aí, até o próximo Boteco e a gente se vê trailerando por aí.